O Núcleo de Acessibilidade e Inclusão passou a oferecer o serviço de transporte interno no Campus Pampulha. A gente oferece um carro acessível, adaptado, especialmente para auxiliar na mobilidade e transporte dos alunos que têm dificuldade de mobilidade dentro do campus, especialmente aqueles que fazem uso de cadeira de rodas. O campus é um campus muito grande, muitos lugares com dificuldade de acessibilidade. Embora a gente tenha um transporte interno acessível no campus, às vezes os horários dificultam o transporte, o aluno demanda um auxílio mais específico para o transporte efetivamente. Nem sempre o transporte atual consegue receber a cadeira de roda do aluno, então a gente optou por incluir mais este serviço internamente dentro do campus. Eu acessava os locais ou quando eu tinha carona, quando não tinha, eu simplesmente não acessava, pela falta de nivelamento, pelos buracos que tem aqui. Agora está sendo mais tranquilo, porque agora eu consigo almoçar e jantar nos dias que eu fico aqui o dia todo. Consigo ir para os locais que eu tenho aula com mais facilidade. Ele é solicitado diretamente no Núcleo de Acessibilidade e Inclusão, no telefone 3409-3927. Solicitando, informando o aluno qual que é a condição de deficiência que ele tem e a necessidade de transporte de qual unidade acadêmica para qual unidade acadêmica ou órgão que ele vai utilizar e os horários. A partir do momento que o motorista fizer a primeira viagem, digamos assim, o aluno passa a fazer o contato diretamente com o motorista no telefone institucional. Tem uma prótese total na perna esquerda, o que me dificulta muito é fazer longas caminhadas. E aqui na UFMG são prédios distantes um do outro, né? E todos eles são de importância para o aluno conhecer, para visitar, para participar, para integrar dentro da própria universidade.